Eu sou Afriso Acácio, do acordeon e dos oito baixos. Tenho o prazer de estar aqui em Arapiraca fazendo esse documentário. Eu sou filho de Belarmino Acácio Bezerra e de Maria José dos Santos. Nasci em 1949, num povoado chamado Sítio Sapato, município de Campo Grande. Na época pertencia a São Brás, mas hoje é a cidade de Campo Grande. Me criei lá no pé da serra e fazendo as coisas do sertão, cavando cova na terra, plantando milho e feijão, derrubando barbatão nos trabalhos de vaqueiro. Fui político e fazendeiro, hoje estou sendo somente amigo da minha gente, locutor e forrozeiro. A minha infância foi no campo, pastorando gado, dando de comer a gado, carreando, arando terra, fazendo essas coisas do sertão e com meus irmãos, né? Fazendo a alegria do povo também. Quando comecei a tocar sanfona, foi mais bonito. A gente se reunia no pátio da fazenda, assim, à tardinha, depois do trabalho, e começava a tocar sanfona e alegrando nossos trabalhadores. Meu pai tinha mais de 20 moradores. Meu pai era um médio fazendeiro que dava oportunidade às pessoas. Hoje acabou isso tudo, mas eu disse, não gosto de mordomia, eu me criei no sertão, derrubando barbatão, cuidando da vacaria, trabalhando todo dia, fiz açude, cavei poço, comi carne, cortei osso, tirei leite, já fiz queijo, sou caboclo de sertanejo da bota do pneu grosso. Mas, rapaz, por que você gosta tanto de forró? Eu nasci no sertão, por isso eu sou apaixonado pelo forró, ouvindo o rádio sergipano e alagoano, mais Sergipe, porque na nossa região pegava as emissoras mais de Sergipe. E aí, ouvindo Josa, Vaqueiro do Sertão, Luiz Gonzaga, a gente vê a inspiração e continua tocando e alegrando a nossa gente. Meu pai não queria que eu fosse sanfoneiro, porque sabe que o sanfoneiro, ele sempre é um camarada que não quer trabalhar. Ele quer viver de música, de alegria, de casamento, festa, vaquejada, essas coisas. Ele queria que a gente fosse do campo mesmo, fazendeiro, trabalhando na roça, cuidando das obrigações do campo. Mas quando eu ganhei o meu pai na conversa, eu digo, meu pai, nós vamos tocar sanfona na varanda da fazenda e a gente não vai andar pela aí, essa coisa toda, isso não tá certo, fica por aí brincando. Eu comecei com 17 anos, vou completar agora 50 anos de forró. Forró, poesia, rádio, como apresentador de programas regionais, e é uma felicidade para mim poder também transmitir esse trabalho para meus filhos, para minha família, para meus amigos, ensinar e aprender. Todo dia que você ensina, você está aprendendo. Foi difícil porque na época não tinha professores perto para você aprender. E se você aprender sem professor, você vai aprender as coisas erradas. Os tons, os acordes, porque dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó é fácil. Mas para quem tem um professor para ensinar. Aí eu aprendi com o Sabino do acordeon, o Zé Maraba, meu compadre, ainda hoje são vivos. E um mora em Aracaju, outro mora no Buqueirão da Maraba. Eu comecei a tocar nessa data, 66 para 67, puxando as orelhas da sanfona, nas vaquejadas, nos comícios. Naquele tempo podia tocar em comício, fazer música de comício, né? Hoje é proibido, não pode mais. E aí a gente fazia essas festas, casamento, começava a tardinha, 4 horas da tarde, ia partir o dia, na latada no terreiro. É que era bonito, rapaz. Essas coisas que eu aprendi e fiz muito no interior. A música para mim é o meu ar-condicionado. Ar-condicionado é aquela frescura que você recebe, aquela essência da vida, para mim é a música. Deus primeiramente, a família, a música, os amigos, isso é um contexto que enriquece você. A música é alegria, a música é de Deus. A música enche o seu ego, o seu âmago, com prazer, com alegria. Sem música, o mundo não seria esse mesmo mundo que hoje nós estamos vivendo.
conheci ela, justamente eu vinha de um show que eu estava tocando no interior, lá no município de Itaipu, num Barro Vermelho, lá no sítio Limoeiro. Quando eu venho de manhã, ela vinha mais uma irmã para Arapiraca. E eu vinha do forró já 5 horas, 6 horas da manhã, encontrei com ela na estrada e viemos conversando, e eu me agradei da matutinha, eu também matuto, né? E aí fomos conversando, aí eu disse, minha aurora pressa se escondeu, meu crepúsculo foi rápido, logo veio, quem foi belo risonho ficou feio, quem foi jovem tornou-se um ancião. Este fardo de angústia e solidão é o jeito de eu levar contra a vontade. Se eu pudesse, eu comprava mocidade, nem que fosse pagando a prestação. E a mãe dela proibiu o namoro de nós dois. Nosso amor virou cofre de segredo, mas quando eu fui lhe beijar foi tanto medo que eu tremia cabeça, pé e mão. E ela toda gelada de emoção. Assombrada com essa intimidade, se eu pudesse eu comprava a mocidade, nem que fosse pagando a prestação para ela lembrar dos velhos tempos, né? Você é bonita, um laço de fita vou te ofertar. Teus olhos tão lindos, teu sorriso de prata, teus beijos me matam, vou me apaixonar. Teus olhos tão lindos, teu sorriso de prata, teus beijos me matam, vou me apaixonar. Eu vivo pensando em você, se o nosso amor morrer, sei que vou chorar. Choro de saudade de você, benzinho, sem o teu carinho aqui não vou ficar. Choro de saudade de você, benzinho, sem o teu carinho aqui não vou ficar. Me lembro do primeiro beijo, matou meu desejo, eu não vou negar. E peço, querida, que guarde o segredo, porque tenho medo de alguém censurar. E peço, querida, que guarde o segredo, porque tenho medo de alguém censurar. Eu casei em 72. E temos 3 filhos. Teve um que faleceu, nós temos, era 4, temos 3. Ailton Acácio, que é radialista, trabalha comigo, e Altamiro, que trabalha na mesa de som, e o Arlisson Acácio, que é o touro. Outro dia uma moça ligou para mim e disse, alô, eu digo, alô, quero falar com o touro aqui para contratar o equipamento touro. Eu digo, touro não está não, está o boi velho, pai do touro. Ela disse, eu quero é falar com o touro. Eu digo, o boi velho não resolve nada não. Ela disse, ora, o touro não está resolvendo, vai resolver. Oxê! A minha riqueza está na minha amizade e na minha saúde e nos amigos que eu tenho, a felicidade de fazer amizade. Eu me sinto rico por isso, porque Deus me dá essa beleza. E sempre eu digo, agradeço a Deus pelo ato repente, pela sanfona que eu toco, pela minha voz estridente e pelo dom da palavra que Deus me deu de presente, por saber fazer repente e ter uma vida modesta, pelos meus filhos sadios e uma mulher honesta. Também por ser poeta e viver fazendo festa. Agradeço nossa festa, essa entrevista, a nosso Deus com todo empenho, pelos caminhos que trilho, pelas estradas que venho, as amizades que faço e os bons amigos que tenho como vocês que vêm aqui no meu rancho me trazer essa felicidade, que isso aqui é importante demais. Morre o homem, fica a fama, seca a maré, fica a praia. Todos nós estamos escrevendo uma página no livro da vida. Morre o homem, fica a fama, seca a maré, fica a praia. Napoleão, rei da França, dominou toda a Europa, saía com sua tropa para fazer grande matança. Mas todo guerreiro cansa, e quando cansa, desmaia. Não há duro que não caia, e quando cai, rebenta a cama, morre o homem, fica a fama, seca a maré, fica a praia. Toquei com Luiz Gonzaga, toquei com Dominguinhos, toquei com Zé Nilton, grande show. Josa Vaqueiro do Sertão, Jacinto Silva, Marinês, os grandes mestres, trio nordestino, os grandes mestres da cultura, eu toquei com eles, porque não é brincadeira. 50 anos de forró, você encontrou com muita gente na estrada, né? E fiz muita amizade também, graças a Deus.
E aí, quando eu digo Josa Vaqueiro do Sertão, é a boia, a sanfona, é poesia. Sua voz melodiosa é alegria e muitas vezes alegrou meu coração. Sergipe, Alagoas, meu rincão, não esquece quem foi o pioneiro. Seus programas alegrou o Nordeste inteiro. Me recordo do rádio de outrora. Seu nome já passou para a história de um bravo, autêntico sanfoneiro. Josa ainda é vivo, está morando em Aracaju, está doentinho, mas está com seus 87 anos. Mas é um grande artista que levou a sanfona, o chocalho para o rádio, o aboio, que naquele tempo era difícil, mas hoje está tudo fácil. Sem meu amor, o meu viver é triste, nada mais existe, nem sei onde vou. O primeiro passo do artista é ser humilde. A humildade é uma grandeza. E ele disse a Frizo, lembre-se de uma coisa. Cai chuva, sol e sereno para branco, preto e moreno, Deus manda sem distinção. Pois todos somos irmãos e vivendo no mundo erra. No fim de tudo é a terra que ganha toda a questão. Não precisa orgulho, não precisa vaidade, precisa simplicidade e ama a Deus sobre todas as coisas e os seus amigos também. Hoje eu tenho grandes amigos da música e a gente apresenta os nossos trabalhos por aí com muitos colegas e companheiros respeitando e sendo respeitado. Para mim é uma grandeza. Muitas vezes a gente fica emocionado com o carinho do povo. Na Rua de São João, em Sergipe, onde começou o forró há mais de 50 anos lá. A rua lá é centenária, já completou 100 anos. E Rua de São João, que é o palco da Rua São João, 100 anos. E lá, em 1976, eu dei um show lá que ficou marcado na história. Quando eu terminei, o pessoal vinha me abraçar, botaram nos braços. Nesse tempo eu tocava mais do que hoje, porque quando o carro cai novo, tem energia, tá com os trânsitos da cabeça tudo acesinho, o cabra toca mais ainda, né? E eu fiz um show que ficou na história, na Rua de São João, que agora completou 100 anos, o centenário da Rua de São João, em Aracaju. Então, ouvindo os programas de Josa Vaqueiro do Sertão em Sergipe, ouvindo outras emissoras, Luiz Gonzaga, Gesso Filho, os grandes mestres, aí a gente vai aprendendo, ouvindo e vai passando o nosso conhecimento para os amigos também que querem aprender o que é a música nordestina, que é muito rica, limpa e seca e sacudida, peneirada também. Luiz Gonzaga, eu me encontrei com ele em Itabaiana, numa grande vaquejada, e ele olhou para um amigo dele assim, e com aquela facilidade que ele tinha de fazer aquelas prosas dele, porque Luiz Gonzaga, além de ser o artista cantando e tocando, ele fazia aquelas crônicas, falando, como do Jumento, Samarica Parteira e outras mais, que ele pegava qualquer assunto e fazia uma festa. Aí Luiz Gonzaga chegou assim, aí puxou na frente do povo, fez... Nos meus versos de cunho popular, busco na alma divina inspiração. Porque é de Luiz Rei de Baião que agora o poeta vai falar. O Brasil sertanejo vai mostrar que não é desprovido de memória. Relembrando a incrível trajetória de um mito que o tempo não desbanca, foi voando nas asas da Asa Branca que Luiz escreveu sua história. Céu, ai, porque tamanha judiação? Eu perguntei a Deus do céu, ai, porque tamanha judiação? Foi na casa de Gabi, aqui em Arapiraca. Ele disse a Frizo, continue, meu irmão, segurando essa bandeira da cultura nordestina. Isso é muito importante para nós. E por aí começou a festa. Chegou o sanfoneiro, é bom, é verdadeiro, veio de Caruaru. Babra é famoso por esse sertão inteiro. Já tocou em São Caetano, a curva de Novo Exu. Toca aniversário, batizado e casamento. Toca de verdade pra tocar no maior tempo. Lá no sertão, o pagode só é bom. Quando Zé Tatu puxa no acordeão. Ô Zé, puxa o fole sanfoneiro. Ô Zé, puxa o fole Zé Tatu. Ô Afrisa Cássio por esse sertão inteiro. Ô Afrisa, ninguém toca como tu.
Arapiraca eu conheci com meu pai. Nós vinha do interior a cavalo, conheci Arapiraca nos anos 60. Aqui em Arapiraca, trazendo, fazer as compras aqui em Arapiraca, nós vinha de lá de Campo Grande, pelo interior, feira, passava em Feira Grande e vinha por aqui, Massapê, chegar em Arapiraca, fazer as compras e à tardezinha a gente voltava. Isso eu conheci Arapiraca assim, já aquela feira animada, o povo vendendo farinha nesse tempo não tinha mercado não, era na feira mesmo assim, pura. E não tinha calçamento também, né? No barro. Isso aí eu conheci. Nós, naquela época, nós bebíamos água aqui de cacimba. Todo mundo tinha uma cacimba. Arapiraca hoje é uma capital. A diferença é muito pouca porque não tem a praia de Maceió. Eu disse, Arapiraca, cidade maravilhosa, tem a essência do cravo, tem o perfume da rosa. Eu digo com alegria, aqui meu verso tem poesia, canto, brinco e faço prosa. Aqui tem loura e morena dengosa e tem um povo hospitaleiro. Tem o verso improvisado do poeta sanfoneiro. Digo com desenvoltura, vou resgatando a cultura do nosso Brasil inteiro. Mas eu quero chegar primeiro com meu verso improvisado. Minha linda Arapiraca, a todos, muito obrigado. Canto no norte e no sul, debaixo do céu azul, xote, baião e chachado. Mas o artista preparado, ele canta, brinca, toca e dança. O homem trabalhador nunca perde a esperança, faz projeto nesse mundo. Em meio de um segundo, Deus lhe dá liderança para tocar sanfona, para chachar, porque eu chachei. Chachei de Recife a Minas Gerais, São Paulo, Goiás, Pará, Paraná, Piauí, Ceará, Rio de Janeiro. Chachando eu conheço o Brasil inteiro. Com chapéu de couro, punhá e borná, vou sempre chachando por onde eu passar. Enquanto eu puder, sanfona na mão, triângulo, zabumba e chachado no pé. Tá bom demais. Criei o Centro de Tradições Nordestinas de Arapiraca, Alagoas, porque precisava de a gente juntar os sanfoneiros, os artistas. Criei em 2009. 2009, 2010, por aí assim, a gente começou aqui na Rua Boa Sorte, na querida cidade de Arapiraca, na rua, aqui no bairro Primavera. Centro de Tradições Nordestinas, onde a gente reunia os artistas de Arapiraca e da região, para a gente fazer os nossos encontros. Tem DVD gravado, documentado, e a gente continua com esse trabalho. E daí, depois do Centro de Tradição Nordestina, a gente criou o projeto Cultura na Praça. Em 2012, o nosso amigo Júnior Birbinha assumiu a secretaria, que era o Arnaldo Rocha. Aí, em seguida, o Júnior assumiu e eu falei com o Júnior: Júnior, quero fazer Cultura na Praça. Ele disse: como é isso aí? Eu digo: forró na praça, apresentar os vaqueiros, aboiadores, os violeiros repentistas, apresentar os sanfoneiros, os cantores, também os nossos amigos cantadores de coco, que precisa de espaço. Que ali na Praça Marques da Silva, há 20, 30 anos passado, você encontrava 10, 12 duplas de cantadores de coco cantando as emboladas, os cocos de pandeiro, e acabou tudo isso. Nós temos que trazer isso de volta. Nenê, o que aconteceu? Tão todos te querendo, tu vem ficar mais seu, oh, nenê. Ela sabe que eu amo, por isso me trata assim. Com o coração liviano, faço o que quiser de mim. Ele foi falar com o prefeito na época, doutor Luciano Barbosa, e o recado foi esse: disse, a praça é do Afrísio e dos artistas, diga ele que pode tomar conta. É a Praça Luiz Pereira, a tenda cultural. E a gente começou dia 2 de maio de 2012. Já completou 5 anos. A gente fazendo esse projeto, recebeu apoio sempre da prefeitura e outras vezes sem o apoio da prefeitura, mas a gente tem feito também. E a gente vai continuando esse trabalho, porque cultura na praça, dando voz, dando vez, para mim e para vocês, com muita desenvoltura, nosso povo que procura, com certeza vai encontrar. A sanfona, a poesia, nos dando muita alegria, vamos juntos festejar. É lá na Praça Luiz Pereira, no centro de Arapiraca, quando o artista se destaca, e é toda segunda-feira. Defenda sua bandeira e mostre a sua alegria. A festa começa às 8 da manhã e vai até o meio-dia ou mais. Brinca o senhor e a senhora, o rapaz e a menina. Assim vamos divulgando a cultura nordestina, mostrando nossos valores, poetas e cantadores, com a música super fina, que é essa aqui que eu mostrei agora, né?
Aqui na nossa Sergipe e Alagoas e Bahia, está quase extinto. Está muito pouco funcionando essas coisas bonitas. O Oito Baixo, eu trouxe o Oito Baixo porque estava em extinção. Trouxe para o Projeto Cultura na Praça que estava em extinção. Já ninguém ouvia mais. Em volta aqui de 100 quilômetros, não tem um Oito Baixo, um trio de Oito Baixo tocando. Só em Maceió você encontra. Os tocadores de Oito Baixo vão desaparecendo, vão morrendo. E aí, cadê os jovens que aprenderam? Eu hoje estou ensinando os jovens a tocar sanfona e tocar Oito Baixo. Porque senão, daqui uns tempos se acaba. Agora, cultura forte. Alagoas já foi a maior cultura do Nordeste. Foi Alagoas. E o berço da cultura chama-se Viçosa. Viçosa é o berço da cultura de Alagoas. Se pesquisar a história, você vai encontrar tudo isso. Então, valorizar é importante. O artista, muitas vezes, ele não quer o dinheiro. Quer um cachê simbólico para ele sobreviver. Mas ele quer o reconhecimento, que é muito importante para mim e para todos. Que estão aprendendo comigo, vários alunos, eu passando meus conhecimentos a Maxwell do acordeon, ao Vitor Jordão, Juninho, Edinaldo, Messia do acordeon e outros mais que aprenderam os acordes com a Frisa Castro. Dó, ré, mi, fá, sol, lá, si, dó. Isso é muito importante. Deixando também os nossos discos, CD, gravado, a nossa poesia e o nome no rádio que a gente faz, sempre apresentou os nossos programas. Hoje eu trabalho na página Star FM, das 4 às 6 da manhã, ao lado do meu filho Ailton Acácio, fazendo mesa e fazendo locução, que fez o curso de radialista e está comigo também. E eu pretendo deixar esse legado, quer dizer, a música, o conhecimento, os meus alunos e a minha vida dedicada puramente à música e à poesia e ao rádio. Esse é o meu prazer de deixar para todos aqueles que gostam de mim. Isso é que é importante. No rádio é o seguinte, eu comecei em Palmeira dos Índios, comecei com o Pedro Sertanejo em São Paulo, na rádio lá na Catumbi, que o programa era transmitido para a Rádio Santo André. Aí quando eu cheguei aqui no Nordeste, aí procurei a Rádio Sampaio, trabalhei na Rádio Sampaio, o Bom Dia Sertão. Aí eu digo, meu bom dia, meu abraço para o povo alagoano, pernambucano e sergipano e para toda a freguesia. Freguesia, que coloca em sintonia sua TV nessa hora. Para o senhor e para a senhora, o casado e para o sorteiro. E a festa do sanfoneiro está começando agora, né? Muito bom, mas a gente tem. Coloque em sintonia o seu rádio nessa hora. Para o senhor e para a senhora, para o casado e para o sorteiro, a festa do sanfoneiro está começando agora. Aí o pau quebra. Aí eu disse, e a Rádio Sampaio? Eu digo, chega em Palmeira do Zinho e procura a Rádio Sampaio para fazer meu ensaio no forrozão de primeira. Até no dia da feira, o povo para ali se encaminha para ouvir de manhãzinha a frisa se derreter. Vim aqui para dar prazer, para dar desgosto, eu não vinha. E a festa... Depois eu vim para Piraca fazer programa na Novo Nordeste. Foi o Pindicado Vaqueiro aos domingos, das 5 da manhã às 7. Todos os domingos. Zé do Rojão fazia de segunda a sábado. E eu fazia os domingos. Pindicado Vaqueiro, dando voz e vez aos nossos vaqueiros, aos artistas que vinham do interior. Depois eu passei para a Rádio Cultura de Arapiraca. E fiz também outra temporada na Rádio Cultura. E depois travessei para Sergipe, para Itabaiana, Aracaju. Eu fico feliz em dizer que eu sinto já praticamente realizado. Porque um artista chegar ao nível, chegar aos 67 anos, com o sucesso que eu tenho, graças a Deus, um sucesso puro, limpo, sem maquiagem, sem pagar ninguém para tocar meu disco. O pessoal toca porque gosta de mim. Eu faço as coisas, sou convidado. Não gosto muito de ir atrás de festa. O pessoal liga para mim, me convida, porque muitas vezes quando a gente vai atrás, acaba de estar se oferecendo. Eu não gosto muito de ir atrás. Eu gosto quando as pessoas ligam para mim e aí a gente vai fazer a festa, a cavalgada, o baile, o show. Isso para mim é importante demais. Eu deixo essa mensagem para os nossos amigos. Primeiro, Deus. Segundo, seja humilde, seja simples. Porque não é uma sanfona, não é uma poesia que vai levar você ao pináculo, deixar você virado uma estrela. Não. A estrela, outro dia passou um cometa aí, vocês lembram, né? Eu disse, a estrela brilha, o cometa passa, se é importante, faça e siga essa trilha. O mundo é uma ilha cheia de obstáculos, que derruba o fraco, que não tem a fé. De carro a pé, a gente se manda, me diz com quem anda, que eu direito quem é. A cultura de Arapiraca precisa ser divulgada, mais divulgada, a cultura de Arapiraca. Precisa ter mais um carinho com nossos artistas.
desde o prefeito ao governador do estado, e a gente fazer cultura com amor, com carinho, com a paz e o amor no coração. Isso precisa muito, porque a gente tem, eu como simples artista, tenho feito 1%. Fazer pelo menos 20%, Arapiraca seria, com certeza, a terceira cidade do Nordeste em cultura, porque tem Campina Grande e Caruaru. Arapiraca seria a terceira cidade, sem dúvida nenhuma. E ela vai chegar lá, porque Arapiraca tem potência. Eu recebi um convite dos meus amigos e minhas amigas da Rosana, lá do Sesc Arapiraca, para fazer encontrar com o Hermeto Pascoal, eu e outros músicos, numa tarde maravilhosa, dia 7 de junho. E foi uma grande alegria para todos nós, quando eu encontrei um dos maiores músicos do mundo, instrumentista que não tem para ninguém. É da onde ele? Lagoa da Canoa. Quando Lagoa da Canoa pertencia à querida cidade de Arapiraca. Só para você, pra eu dar prova do que era Arapiraca, o berço da cultura alagoana, era Arapiraca também. Esse grande talento, e nós temos muitos talentos aqui em Arapiraca. E aí, Hermeto Pascoal me abraçou e disse: obrigado, poeta, que eu fiz lá uns versos falando dele, do filho dele, que estava lá com o Fábio, que é filho dele, e disse: Nossa Senhora, Nossa Mãe, Jesus Cristo é nosso Pai. Na minha boca repente é tanto que chega cá, e quem beija a boca do filho, adoça a boca do pai. Mostra quem vem e quem vai, mostra a todos da jornada, mais vale quem Deus ajuda do que quem faz madrugada. Quem beija a boca do filho, deixa do pai adoçada. Hermeto Pascoal, esse mundo é uma charada. Ai de mim se Deus não fosse. Repente minha cabeça ainda não acabou-se. Quem beija a boca do filho, deixa a boca do pai doce. Mas foi o inverno que trouxe Arapiraca fartura. Na casa de gente boa, gosto de fazer figura. Quem beija a boca do filho, deixa do pai com doçura. Aí as palmas vadiou. Aí eu chamei no oito baixo. Ele disse que ele toca sanfona, toca oito baixo. Ele toca todos os instrumentos, mas o xodó dele, até hoje, ainda é o oito baixo. Ele toca todos os instrumentos, piano, o que você botar na frente dele, até panela, mas o xodó de Hermeto Pascoal ainda é oito baixo. A diferença é muito grande, porque sanfona é fácil de tocar, porque você puxa ela aqui, vai para lá, o mesmo som, vem o mesmo som. Essa aqui não, você puxar para cá, é um som, para dentro é outro. Aí fica difícil por isso. Essa aqui é o natural, quer dizer... Essa é a concertina natural daquela de Gesso Filho de Penedo, que foi o primeiro artista no mundo a gravar oito baixos no Brasil. Então ele completou seu centenário agora. O meu grande amigo lá de Maceió, Zé Lessa, que é o presidente da Associação dos Forrozeiros de Alagoas, fez uma homenagem. A gente vai fazer outra aqui em Arapiraca, porque Gesso Filho foi o sanfoneiro de oito baixos de concertina. A concertina dele era uma dessa aqui, que honrou a Lagoas e encantou o Brasil tocando oito baixo. E por esse motivo, você puxar para aqui, ó. Aí já é outro som. Aí eu fiz aqui. Saudade, meu bem, oxente, que saudade, saudade, meu bem. Olha que saudade, meu bem, oxente, que saudade, saudade, meu bem. A gente tem muitos mestres em Arapiraca, muitos conhecedores da história de Arapiraca, muitas pessoas que fazem cultura em Arapiraca, e a gente precisa reunir esses talentos num documentário só e mostrar ao povo que Arapiraca é rica. Falta só a gente, uma iniciativa como vocês, que nos traz uma câmera, uma filmadora, um gravador, para mostrar quem é a Frisa Cássio. A Frisa Cássio é um poeta, é um matuto, é um sanfoneiro, é um radialista que foi criado ouvindo as coisas puras da natureza. E eu estou aqui para ensinar o que eu sei e aprender, porque a altura que você ensina, você está aprendendo. Isso é muito importante, não é verdade? A vida é amar Deus sobre todas as coisas, porque Deus está aqui nesse momento, Deus está nas casinhas do sertão,
onde o velho roceiro permanece bem contente fazendo uma prece para ver se a chuva molha o chão. Deus está no doente e ancião, peregrino que não inveja o nobre. No pastor, quando diz ao rico ou pobre, Deus está lá no céu olhando o mundo, ele está no segredo mais profundo que o homem da terra não descobre. Deus está na maré do oceano e na poeira levada pelo vento, nos planetas que estão no firmamento e nas casas de todo ser humano. Se por acaso um coração desumano encarcerar alguém barbaramente, se o réu da prisão é inocente, Deus está na inocência do réu, que está preso na terra, mas no céu ganhará liberdade eternamente. Deus sobre todas as coisas. Obrigado, Senhor, por mais uma oportunidade e por mais uma inspiração divina, porque essas coisas que me enchem meu coração, a minha natureza, de ficar feliz em frente às câmeras e dizer a verdade. Não estar aqui com maquiagem, dizer um negócio hoje, amanhã é outro. Não, essa que é a pura verdade. Muito obrigado a todos, para todos nós. Sorte, saúde e sucesso. Estou aqui de regresso com paz, amor e alegria. Com Deus e a Virgem Maria, vamos travessando o mundo. Em menos de um segundo com forró e poesia. Obrigado. É a festa do sertão.